Hot Wheels vai descer, passar por dentro da torre de colisões aéreas, em seguida aqui, ó, pelo ciclone de alta velocidade. E temos, gente, vários outros obstáculos aqui na Hot Wheels City, hein? Temos que passar por loopings, ó, aqui, ó, por dentro da garagem Ultimate, vai ser bem difícil. Depois de passar por todos esses desafios, o carrinho deverá aqui no final ativar o drone, hein? Será que nós teremos carrinhos que vão conseguir fazer tudo isso? É difícil, hein? Mas antes de começar esse vídeo, gente, eu já vou pedir pra vocês darem aquele like, se inscrever no canal. Vamos lá? Eu estou aqui posicionada no alto da casinha Hot Wheels, hein? E o Francisco vai lançar o primeiro carrinho. Eita, o carrinho vermelho. Vamos lá, Francisco, preparado? Tudo certo aí, papai? Tudo. 3, 2, 1. Agora o carrinho do Francisco, tá descendo. Ai, bateu. Despincou, gente, não conseguiu. O papai vai ligar o dragão pra você, hein? Liga aí, papai, o dragão. Liga aí. Vai dar sorte, dragão. Eu acho que você não ligou o dragão, não. Tá parado. Ah, ó, papai vai ligar o dragão pra você, hein? Tá lá, o dragão tá atacando o Hot Wheels City. É a sua vez de salvar todo mundo desse dragão. Ai, ai, ai. 3, 2, 1. Vamos ver se esse carrinho vai matar o dragão. Eita, lá vai ele, passou pelo ciclone. Eita, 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 eita. Foi, foi. Gente, passou. Vai, matou o tempo. Foi bem perto, hein? Vamos lá, Francisco. 3, 2, 1, já! Desceu a torre no carrinho de Francisco. Olha aí esse ciclone. Tá fazendo bonito. Ai, ai, ai. Lá vai ele. Ui, ui, ui. Matou, matou. Tá indo, tá indo. Tá indo. Eita, Faustino. Quem sabe você tem sorte, hein? Vou filmar de outra área, hein? Vou descer aqui, escorrega também. Tá todo mundo aqui na expectativa, hein? Vou subir aqui pra filmar de cima. Vai lá, garoto. Quem sabe... Dá o like, dá o like. Dá o like, pessoal de casa. Vai lá, Faustino. Preparado? 3, 2, 1, já! Tá. Eita! Down and ready to ride. One by one, billion by billion, they hold another hand.
que legal! Vamos agora para mais um lançamento, hein, Faustininho? Aqui, ó, o carrinho vermelho, tô toda, azul com amarelo. E vou subir aqui para pegar bem cima, que é grande. Laranja. Que... E laranja e vermelho. Laranja também. É um carrinho bem vermelho. Vermelho também. Vermelho também. Tá, vai, preparado? 3, 2, 1. Eita, desceu a torre bem quieta. Não deu certo. Olha aqui. Ele é muito largo esse carrinho. Não conseguiu. Desceu isso aqui tudo, gente. Nossa. Quem é o próximo carrinho? Ó, o carrinho do sorvetinho, hein, Faustinho? Esse é carrinho de velocidade, ó. Pega aí. Vai lá, Faustinho, carrinho do sorvetinho. Preparado? 3, 2, 1, já! Desceu. Ui, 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 parou também. No mesmo lugar, cara. Ih, não deu certo aqui, hein? Agora é a vez da Fabíola, hein? Bora lá, Fabíola. Vai desfilando. Dá uma volta pela casinha. E o Faustinho desceu. Fabíola, você vai lançar esse douradão aqui, hein? Aham. É, toda estilosa. A Fabíola vem participar da brincadeira toda na beca, hein? Bora lá. Preparada? Sim. 3, 2, 1, já. Deixei o carrinho dourado. Ui, ui. Gente, que velocidade. Difícil lá. Passou pelo look, o outro. Ai, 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 vai. Olha o morcego. O morcego tava caído, meu Deus do céu. Olha, a batida vai conseguir. Que legal mesmo. Agora, Fabíola, vamos lançar esse carrinho aqui, ó. Uhum, carrinho rosa com uma ferramenta, hein? Acho que esse vai conseguir. Eu gosto muito desse carrinho. Preparada? 3, 2, 1, já! Desceu, desceu. Eita! Cipone, gente. Tá fazendo cipone. Ui, passou. Passou. Eita, tá indo, tá indo. Matou o morcego. Ai, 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 ai. Fabíola, olha só esse carrinho, deixa eu mostrar rapidinho. Esse carrinho, achatadinho, leve. Acho que ele vai conseguir, hein? Boa sorte. 3, 2, 1, já. Desceu? Desceu. Ui, que rápido. Fez o ciclone. Lá vai ele. Ui, passou, passou. Tá indo, gente, tá indo. Batou o morcego. Fez a... Que capotada. Foi lindo, gente. Ele girou. Sensacional. Massa demais! Resolvi entrar na brincadeira e escolhi aqui, ó, um Camaro amarelo, hein? Uau! Vamos lá, mamãe! Vai, mamãe! Vai, mamãe! Vai, mamãe! Ai, ai, ai! 3, 2, 1, já! Ah, vai o Camaro! Vai, menino! Vai! Amarelão bonito, hein? Ah, tá fazendo bonito! Desceu o ciclone, passou! Não deu. Que desafio radical, hein, gente? Vemos três carrinhos, um pra cada
tive sorte, que pena, mas ficamos felizes porque cada criança teve o seu carrinho, hein? E chegamos ao final desse vídeo, gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva e faça parte da família Papatã, hein? Beijos e tchau! Olha aqui o Brasil!